Ah, quand t'es déjà vu là. Il a douce un peu. Il en prend bien soin. Tá bom, vamos fazer. Tá firme. Água, pouquinho água tem. Ali embaixo. Não, não, não. Tá mais mal, ela tá durinha. Também esse pó, para separar ali, não precisa ser muito... Achei um bom. Começa pelas pontas no meio. Começa pelas pontas. É aquela... Não precisa ser muito na ponta, hein? É assim. Vai pra cá. E assim? Se ligar no dedo, hein? Se ligar no dedo. Aqui. Vamos botar entre os... Não vai cansar como ele? Assim? É, você vai fazendo um tipo coisa. Arrudeando um por um? É.
Tipo assim, né? Voltando. Voltando. Mais fácil. Cara, eu volto, cara, eu volto cansado só, eu consigo. Abre ele aí, com a máquina. Cadê aí? Bota ela assim, aí. Bota essa cipó. Por que cipó, mano? Quebrou, não. Loja. Agora vamos ver aqui o que eu vou buscar aí. Deixa aí pra algum caçador. Tá aí guardando que nem se fosse teu filho da extensão. Fazer uma cobertinha pra essa. Aí vem aí que eu tô olhando pra câmera, isso. Thank you.
ver aí, eu não tô vendo. Vamos ver que tem duas árvores na mesma distância. Dê certo, né, pai? Esse bicho aqui, se você pegar um bocado dele, mole, você botar dentro d'água, embebe dos peixes tudo, você pega os peixes. Yeah. É? Você pega os peixes tudo emboiando. Vai ser bom ou vai ser ruim? Só vacilou numa coisa. Vai fazer coberta pra essa aqui. Vamos ver. Isso pode ser só a cama, né? Que é a rede de cipó. E pode fazer um abrigo de coberta, né? Pode ser a. Aqui. A arma dele mesmo. Pode ser a cama de cipó ou. Olha, galera, olha. Há um cabo grande assim, mais cheio que eu e o Wilton. Cabo de boa aqui, porque ela abre todinha. Olha. Vamos ver aqui. Foi um cabo mais fortezinho assim, abriu aqui, ó. Se for eu aqui, meu Deus, vai nem rixar a vida. Mais confortável que muitas redes por aí, né? Aí aqui, galera, ó, essa aqui é a rede de bambu. Eu e o Wilton, a gente já tinha visto, né? Ouvido falar de rede de bambu, a gente já tinha feito, né, Wilton? Primeira rede de bambu e ficou top, viu? Aqui, ó, depois, obviamente no abrigo você vai fazer a cobertura, né? Pra você, aqui só é a rede pra vocês verem a pressão aqui, ó. Aí, ó. Eu sou mais magro que o Wilton menor. O seu teste também aí, vocês viram que 100%. Vocês viram todo o procedimento aí de como fazer ela. Não tem erro não. Essa aqui, ó. A bolsa. Não vai pra se balançar. Balança aí. Dá um balanço aí. Boa demais, confortável. Acaba de dormir aqui a noite toda. Aí, galera, olha, duas pessoas aqui, ó. Na. Rede de bambu aqui, ó, duas. É mito não, ó, os pés lá, tá fora do chão, ó, os pés. Ó. Aí, ó. Duas pessoas aqui, de boa aqui, ó. De boa. Isso aqui é uma rede, papai. E aí, galera. Como com vocês? Bom, mais de um mês a gente fez essa rede aqui, eu e o Wilton, antes da eleição, ó. Foi mês de setembro que eu tava de férias, eu acho. Setembro não. Foi setembro, eu tava de férias. Foi. Eu tava de férias em setembro, a gente fez a rede, a gente tá aqui ainda, é. Mesmo canto na mata e ainda tô aqui nela. Tá dando uns estalinhos, né? Também faz muito tempo.
Mas tá aí a pressão. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ei, deixa seu like aí. Vale a pena, vale não, porque deu um trabalho fazer essa rede aí e ficou top, viu? Então deixa seu like, compartilha aí rumo aos 6 mil inscritos. Compartilha com todos os seus amigos. Tamo junto. E esse foi mais um vídeo de hoje. Valeu!